Então agora eu vou pedir para vocês fecharem os olhos, colocar as mãos espalmadas nas pernas. Inala e exala bem devagar. Se puder, não encoste. Se não, se você precisar encostar na cadeira ou no sofá onde você tá, você pode encostar. Mas se você puder ficar sem encostar as costas, flui melhor a energia. Então fecha os olhos, respira, inala e exala bem devagar. E faça uma respiração bem profunda. Inala pelo nariz, solta o ar pela boca, respira, inala novamente pelo nariz e exala pela boca. E vai baixando as barreiras, baixando todas as barreiras, mais. Inala e exala bem devagarinho e relaxa. Mantenha seus olhos fechados. Agora vamos respirar, contando 1, 2, 3, 4. Então, inala, 1, 2, 3, 4. Segura a respiração. 1, 2, 3, 4. Exala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Relaxa. Inala novamente pelo nariz. Solta o ar pela boca. E agora vamos de novo respirar com a contagem. Então, inala em 4. 1, 2, 3, 4. Segura a respiração. 1, 2, 3, 4. E agora exala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inala e exala bem devagar agora. Respira profundamente. Inala pelo nariz, solta o ar pela boca. Agora eu vou pedir para vocês sentirem o corpo. Que vamos manter a consciência corporal. Vai lá nos seus pés, sinta seus pés. Aí vai subindo devagarinho o tornozelo e vai sentindo as pernas até chegar nos joelhos. Sinta as suas coxas. Inala e exala bem devagar. Respira. Relaxa as suas pernas. Agora vai sentindo a sua barriga, o peito. Respira, inala e exala devagar e relaxa. Relaxa a barriga, relaxa o peito. Agora relaxa o seu pescoço. Inala e exala devagar. Agora vai lá nas suas costas, lá no seu pescoço, lá no comecinho da coluna, lá em cima. E agora vai descendo devagarinho, sentindo todas as suas costas. E a cada inalação e exalação, você está relaxando toda a sua costa, até chegar lá no cóccix, que é o finalzinho da coluna. E relaxa as suas costas. E vai indo bem devagar. Inala e exala bem devagar. Inala e exala. Agora, sinta de novo o seu pescoço. Perceba o seu ombro direito, o seu ombro esquerdo e relaxa os ombros. E vai descendo bem devagarinho, relaxando os dois braços ao mesmo tempo. Vai sentindo o braço direito e esquerdo, vai relaxando o braço até chegar na palma das mãos.
Inala e exala bem devagarinho, relaxa os braços. E vai baixando as barreiras, mais. Agora volta a sentir seus ombros novamente. Vai subindo pelo pescoço e sinta o seu rosto. Vai sentindo a sua cabeça. Inala e exala bem devagar. Respira. Baixa as barreiras e vai relaxando toda a sua cabeça. E continue baixando as barreiras, mais. Baixa as barreiras. Perceba o quanto você já está relaxado, relaxada. Agora perceba todo o seu corpo. Vai sentindo a sua cabeça, seus ombros, peito, barriga, as costas. Sinta as coxas, os joelhos e vai descendo e vai sentindo até a sola dos seus pés. E respira, inala e exala bem devagar. Inspira pelo nariz, solta o ar pela boca. E continue baixando as barreiras, mais. Agora sinta o seu rosto novamente, o seu pescoço. Perceba os seus maxilares. Solte a boca, solte os maxilares e relaxe. Relaxe os dentes agora. Inala e exala bem devagar, respira. Relaxa toda a sua face, seu rosto, seus olhos, a sua boca e relaxa. Relaxe o seu cérebro. Inale e exale bem devagar. E vai baixando as barreiras, mais. Agora sinta a sua luz. Sinta a energia que percorre em todos os seus chakras, iluminando sua pele, atravessando cada órgão do seu corpo. Perceba grandes e pequenos pontos luminosos por todo o seu corpo e principalmente agora lá na sua coluna. Sinta que tem uma luz muito suave, que ela está lá na sua coluna. Sinta a energia circular num tom dourado. Sinta essa energia na sua coluna, ela fazendo um giro em volta, circulando toda a sua coluna, como se fosse uma serpente dourada. E vai sentindo essa energia circulando toda a sua coluna. Agora sinta uma energia prateada, ela está serpenteando toda a sua coluna. Faça uma respiração profunda, inale pelo nariz, solta o ar pela boca, respire, relaxe e baixe todas as barreiras, baixando as barreiras, baixando todas as barreiras, mais, baixa as barreiras, inale e exale bem devagarinho. E ao exalar, sinta-se mais presente, mais relaxado. Sinta o seu corpo calmo, a mente serena, a mente num estado de paz. Sinta esse estado de paz. Ouça essa música. Preste atenção na sua respiração. Inala e exala devagar. Agora eu vou pedir para vocês prestar atenção num ponto entre as sobrancelhas, no meio dos olhos. Sinta a energia pulsar. Aí, no meio dos seus olhos, entre as sobrancelhas, tem um pequeno sol. Pequenos pulsos que começam a expandir
Na cor lilás, imagine que tem um sol pequenininho entre os seus olhos, da cor lilás e violeta. Esse mini sol tem a cor lilás e violeta, formando um campo de energia ao seu redor, como um lindo sol que te rodeia. Imagine que essa energia, esse pequeno sol que está entre as suas sobrancelhas, cresceu e ficou do tamanho do seu corpo e está expandindo. Sinta esse pulso de energia mandando um raio de luz ao teu redor, formando uma cúpula de luz violeta que te protege. Então agora imagine que você está dentro de uma bolha violeta, muito bonita, e é como um sol, ele tem raios que vai saindo de você e vai expandindo além do seu corpo, elevando a sua frequência. E respire essa energia violeta, inala e exale devagar. E cada vez que você inalar essa energia, você vai ficar num estado de muita paz. Sinta você dentro dessa cúpula violeta, uma bolha de luz violeta que tem o tamanho do seu corpo. Você está dentro dessa bola violeta de luz. Sinta novamente entre as suas sobrancelhas. Se conecte entre as suas sobrancelhas. E agora perceba que tem um túnel de luz branca. Continue concentrado no seu terceiro olho, que ele está entre as sobrancelhas. Visualize essa energia girando. E esse túnel branco, brilhante, vai te transportar agora numa projeção mental. Sinta-se sendo transportado dentro desse túnel, viajando para um local muito luminoso. Visualize nesse local uma sala ampla. Agora você já chegou numa sala bem grande e é uma sala muito iluminada. Quando você chega nessa sala com toda aquela luz, você percebe que tem dois seres te aguardando. Lá de longe você percebe eles chegando, eles caminhando na sua direção. E você entra nessa sala toda luminosa e os dois seres estão vindo. E eles estão vindo devagarinho, chegando bem próximo de você. Sinta a presença deles, perceba eles e receba eles. Nesse local, você veio limpar, transmutar todas as suas crenças limitantes que te impedem de avançar seu progresso espiritual e material e viver uma vida plena. Tudo que impede de você estar conectado com a sua missão de vida. Visualize agora uma fogueira de energia violeta no centro dessa sala luminosa. Mas uma fogueira grande, uma linda fogueira de luz violeta. Visualize na sua mão uma varinha de condão. Isso mesmo, imagine que agora, do nada, você olha na sua mão e tem uma varinha de condão, uma varinha de comando. Essa varinha, ela tem poderes mágicos. E agora você aponta essa varinha mágica na direção da fogueira, na direção do fogo violeta, da fogueira violeta. E comece a retirar do seu campo, da sua aura, dos seus chakras, dos seus corpos de energia ou do seu corpo físico e direcione para a fogueira. Energias densas e pesadas, energias escuras. Ative essas energias, atire essas energias na fogueira. Vá sentindo uma sensação de alívio e desprendimento. Perceba saindo de todas as partes do seu corpo uma energia densa e pesada.
Veja essas energias queimando no fogo violeta. E agora fale mentalmente. Nesse momento estão sendo transmutados, cancelados, queimados, banidos tudo que me impede de ter saúde, tudo que me impede de ter felicidade, tudo que me impede de ter abundância, tudo que me impede de ter riquezas materiais, tudo que me impede de ter riquezas espirituais. Jogue no fogo todas as emoções de medo, emoções de incapacidade, sentimentos de culpa, preguiça, procrastinação, depressão e desânimo, preocupações, ansiedade. Jogue todos os sentimentos de estresse, de não merecimento. Remova todas as crenças limitantes do teu campo que te impedem de ser rico e próspero. Remova tudo isso do teu coração, da tua mente e tudo aquilo que ainda estiverem pesando nos seus ombros. Então, toda essa energia pesada que está no seu corpo inteirinho, nos seus ombros, vai atirando toda essa energia pesada nessa linda fogueira violeta. Atire na fogueira violeta o sentimento de injustiça, o sentimento de vingança, o sentimento de escassez, o sentimento de pobreza, sentimentos de revolta, sentimentos de impotência. Tudo que pesa nas suas costas, pessoas, situações, retire isso tudo dos seus ombros com a varinha de condão e atire essas energias pesadas no fogo violeta e transmute tudo isso nessa fogueira. Queime tudo isso nessa fogueira. A fogueira violeta tem um poder elevadíssimo de transmutar qualquer energia negativa. Agora, perceba os seus dois amparadores, esses dois seres que estão aí para te ajudar a limpar todas essas energias. Veja o quanto eles veem com orgulho a sua libertação. Você não está sozinho nessa sala, você está com esses dois seres benignos que apoiam você com alegria e com muito amor. Olhe para a fogueira violeta e diga: estou livre dessas energias negativas, de todos os contratos negativos, de todos os compromissos negativos. Eu estou livre de pessoas negativas. Eu agora me declaro um ser positivo, amoroso. Eu agora me declaro um ser liberto. Eu estou alinhado com a minha consciência cósmica e divina. Agora estou em paz com todos e com tudo no universo. Assim é. Assim está feito. Após essa profunda limpeza, você vê a sala toda iluminada e percebe que ali tem uma criança brincando. Observe essa criança, veja que a criança brinca e ao mesmo tempo está olhando para você. Sua atenção é voltada agora para essa criança. Veja a sala iluminada com a criança brincando ali. Você vê que tem um casal se aproximando da criança. São os pais dessa criança. É o papai e a mamãe dessa criança. E eles se aproximam. A mamãe da criança coloca a mão no ombro esquerdo dessa criança e o pai coloca a mão no ombro direito da criança. A criança olha para os dois e dá um grande sorriso, identificando seus pais amorosos.
pais, ambos olham para essa criança e dizem para ela: como você é linda, como nós amamos você. E você percebe que essa criança é você mesmo. Nesse momento, é você com o seu papai e com a sua mamãe. Ouça eles falando que te amam, que você é muito valioso, valiosa, que você é muito importante, que eles estão muito felizes por ter você na vida deles. Você percebe a energia do amor que envolve você, a sua criança e o seu papai e a sua mamãe. E nesse profunda energia de amor, você sente uma conexão muito profunda. E busque se aproximar dos três, da criança e do papai e da mamãe. Olhe nos olhos da criança, olhe nos olhos do papai, olhe nos olhos da mamãe e sinta uma plenitude no seu coração. Sinta um aconchego na sua alma. E você abre os braços e consegue abraçar os três. Você, criança, junto do papai e da mamãe. Agora imagine eles bem pequenininhos, do tamanho que eles possam caber na tua mão. E bem devagarinho coloque você pequenininho, seu papai e a sua mamãe. Faça esse gesto e coloque eles dentro do seu coração. Dessa forma, você está em paz com o seu pai, com a sua mãe, sentindo o amor deles por você e em total harmonia com os seus ancestrais. Após essa integração, você sente uma paz, uma alegria, sente sua vida renovada e iluminada em todos os sentidos. Sinta muita gratidão por tua família. E com essa sensação de plenitude, agora você consegue ver que havia mais uma pessoa nesse local luminoso. Esse ser te espera de braços abertos e com um lindo sorriso. Entre vocês há uma conexão de muito respeito e confiança. Agora você começa a caminhar na direção desse ser. Ele é o seu mentor, a sua mentora. Nessa sua nova jornada, olhe nos olhos desse ser e ele ou ela te cumprimentam e te olham com muito amor. E a partir de agora, esse seu mentor ou sua mentora vai te orientar. Esse ser quer dizer algo a você. Ouça o que ele ou ela tem para te dizer. Permaneça agora em silêncio por alguns momentos. Então, nesse momento, eu vou ficar mais ou menos 1 minuto em silêncio para que vocês possam ouvir o mentor ou a mentora.
Você guardou as orientações desse mentor ou dessa mentora? Agora olhe para ele, faça uma reverência, abaixando um pouquinho a sua cabeça em gratidão, agradecendo esse ser e se despeça dele. Esse mentor ou mentora também retribui a você o carinho e caminhe. Agora retorne ao aqui e agora. Vai caminhando na direção dos seus 2 amparadores. Eles vão trazer você de volta ao aqui e agora. Eles caminham com você e você retorna pelo mesmo túnel que você chegou nessa sala luminosa. Você agradece os seus 2 amparadores com o sentimento que você quer voltar novamente, quantas vezes precisar. E com uma reverência, com respeito e amor, você se despeça deles. Agora, bem devagarinho, vai retornando ao aqui e agora. Inala e exala bem devagar. Vai sentindo novamente o seu corpo. Vá abrindo os olhos. Pode espreguiçar. Vá voltando bem devagarinho. Sinta a liberdade, a leveza, a harmonia e a paz. Inala e exala devagar e vai voltando bem devagarinho. Agora você já pode abrir seus olhos.